Palavra de vida eterna. No livro do profeta Isaías, capítulo 52, versículo 13, ao capítulo 53, versículo 12. Ele, o meu servo, será bem-sucedido, sua ascensão será ao mais alto grau. Assim como muitos ficaram pasmados ao vê-lo. Tão desfigurado ele estava que não parecia um ser humano, nem ter um aspecto humano. Do mesmo modo, ele espalhará sua fama entre os povos. Diante dele, os reis se manterão em silêncio, vendo algo que nunca lhes foi narrado e conhecendo coisas que jamais ouviram. Quem de nós deu crédito ao que ouvimos? E a quem foi dado reconhecer a força do Senhor? Diante do Senhor ele cresceu como renovo de planta ou como raiz em terra seca. Não tinha beleza nem atrativo para o olharmos, não tinha aparência que nos agradasse, era desprezado como o último dos mortais, homem coberto de dores, cheio de sofrimentos, passando por ele. Tapávamos o rosto, tão desprezível era que não fazíamos caso dele. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. E nós pensávamos fosse um chagado, golpeado por Deus e humilhado. Mas ele foi ferido por causa de nossos pecados, esmagado por causa de nossos crimes, a punição a ele imposta era o preço da nossa paz, e suas feridas o preço da nossa cura. Todos nós vagávamos como ovelhas desgarradas, cada qual seguindo o seu caminho, e o Senhor fez recair sobre ele o pecado de todos nós. Foi maltratado e submeteu-se, não abriu a boca, como cordeiro levado ao matadouro, ou como ovelha diante dos que a tosquiam, ele não abriu a boca, foi atormentado pela angústia e foi condenado. Quem se preocuparia com sua história de origem? Ele foi eliminado do mundo dos vivos e, por causa do pecado do meu povo, foi golpeado até morrer. Deram-lhe sepultura entre ímpios, um túmulo entre os ricos, porque ele não praticou mal nem se encontrou falsidade em suas palavras. O Senhor quis macerá-lo com sofrimento, oferecendo sua vida em expiação. Ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por essa vida de sofrimento alcançará a luz e uma ciência perfeita. Meu servo justo fará justos inúmeros homens, carregando sobre si as suas culpas. Por isso Compartilharei com ele multidões, e ele repartirá suas riquezas com os valentes seguidores, pois entregou o seu corpo à morte, sendo contado como um malfeitor. Ele, na verdade, resgatava o pecado de todos e intercedia em favor dos pecadores. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o texto que ouvimos agora do profeta Isaías. O cântico do servo sofredor, o último cântico do servo sofredor, é muito adequado para vivermos este sábado. Diante dele, os reis e os povos todos se mantêm em silêncio, vendo algo que nunca foi narrado, conhecendo coisas que jamais ouviram. Nós nos colocamos nesse sagrado silêncio do sábado santo. Preparando-nos para a vigília pascal. De hoje para amanhã, em todas as paróquias, celebramos a vigília da Páscoa. É a Páscoa da ressurreição que celebramos de sábado à noite para domingo e amanhã o glorioso dia da Páscoa de Jesus. A Páscoa seja verdadeira, seja santa e bem preparada com o silêncio do dia de hoje. Palavra de vida eterna.